O ministro Ricardo Lewandowski, presidente do Supremo Tribunal Federal, deferiu liminar para garantir o bloqueio de recursos para o pagamento de precatórios em Goiás. Os recursos bloqueados são da Agência Goiana de Transportes e Obras, a AGTOP, e vão servir para pagar precatórios a dois servidores que conseguiram equiparação salarial com engenheiros.